グッドボタンとチャンネル登録お願いします。Fala galera, seja muito bem-vindo, esse é o canal Diário de Motociclista e eu quero trazer para você, em especial para você que é concurseiro, você que está tentando aí passar no Norioku Shiken. Graças a Deus, eu tive essa semana uma notícia muito boa da aprovação no Norioku Shiken. Tá, vou contar um pouco da minha história, quem sabe ajuda você que está aí batalhando no Japão e talvez passou pela cabeça de fazer a prova de proficiência. Eu sei que muitos brasileiros que estão aqui não se importam em estar aprendendo japonês porque falam, vou ficar 3 anos e eu vou embora, tá? Mas eu quero, para você que está nesse vídeo, está nesse conteúdo, tem interesse, né, nisso, eu vou falar para você quais são os passos, né, que eu fiz para poder chegar ao nível 5, tá? E eu queria já deixar adiantado para você. As portas do Japão, elas vão estar sempre abertas para brasileiro, mas as oportunidades boas, querendo ou não, elas vão estar abertas para as pessoas que se dedicam mais ao japonês e buscam aprender o idioma. Querendo ou não, pessoal, um dia as coisas vão ficar difíceis e as pessoas que têm esse domínio, com certeza elas vão estar bem melhor do que aquelas que zenzenham a Karanai, tá? Eu vejo isso porque hoje mesmo eu vi uma oportunidade de emprego, cara, de guardinha de trânsito. Coisa que antes não precisava nem de Nihongo, agora estão pedindo nível 3. Então assim, para ganhar pouco, para ganhar aí 100 e poucos mil ienes. Então assim, esteja preparado, esteja pronto, tá? Esteja pronto. E eu vou contar para vocês um pouco da minha história de como eu comecei Nihongo. Então é a minha segunda vez de Japão. A primeira vez eu vim há 15 anos atrás, fiquei 2 anos, não aprendi nada de Nihongo. Eu vou falar para você que eu aprendi algum vocabulário, alguma coisa, ohayo, konnichiwa, konbanwa, tal, tal. 15 anos depois eu voltei ao Japão e eu estou aqui já faz 3 anos e meio. O primeiro ano, quando eu fui fazer a prova do Norioku Shiken, eu já estava estudando há 6 meses, né? Com a empresa Fuji Art, ela fornece ali o espaço e tem uma professora que dá aula gratuita. Eu aproveitei essa aula gratuita e eu comecei a trabalhar com ela. 6 meses eu fui fazer o Norioku Shiken, né? Isso há 3 anos atrás. E para minha infelicidade, cara, para minha infelicidade, eu acho que foi isso que me motivou a não parar. Eu fiz a prova. E quando eu acabei o primeiro caderno, são 3 cadernos. Quando eu acabei o primeiro caderno, o que aconteceu? Ter o gabarito e eu precisava ter assinado já o gabarito. Não, eu deixei por último. Como eu sou concurseiro lá no Brasil, eu era concursado, todos os concursos que a gente fazia, a gente sempre ouve a pessoa falando, olha, falta 5 minutos, né? Nesses 5 minutos, você vai dar aquela revisão, você vai lá no gabarito, poxa, essa daqui eu tô em dúvida, uni, do nite, sei lá, minguei, põe essa mesmo. Eu achei que era assim aqui no Japão. E eu esperei ela falar, quando chegar os 5 minutos, eu ponho no gabarito certinho lá, acabou e fechou, né? Porque eu tinha um monte de dúvida. E aí que foi o meu erro. Quando eu vi que o tempo tava quase estourando, eu falei, a mulher não falou nada, eu falei, pô, vou passar no gabarito. Comecei no gabarito. Juro por Deus, eu fiz 3 assinaladas. 1, 2, 3. Ela falou assim, levanta a mão. Aí eu peguei e fiz mais 1, 4. Ela falou, levanta a mão. Aí eu levantei a mão, parecia a polícia. Só faltou ela jogar um apagador na minha cabeça, assim. Cara, sabe o que que é você varar aquela madrugada inteira estudando, você varar 6 meses estudando, batalhando, e você, meu, fazer uma meleca no gabarito? Aconteceu comigo, e eu acho que vai acontecer com muita gente, já aconteceu com muitas pessoas assim. Então, não vacila. Então, a primeira dica que eu dou, no dia da prova, já preencheu lá, No caderno, já vai no gabarito. Caderno, gabarito, caderno, gabarito. Blá, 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 e vai, né? E bola pra frente. E deixa pro final. Se tem alguma dúvida, mas deixa já no gabarito. Não altera o gabarito, porque ali a prova é feita a lápis. Mas não inventa de deixar por último, tá? Então, nesse ano, eu não passei. Eu fiz ainda os outros 2 cadernos. Fiz a prova de audição. Mas eu não fecha, né? Não tem como. Não,
quatro questões eu preenchi ali, não teve jeito, então eu reprovei. Mas isso para mim foi uma, como se fosse uma motivação a mais para mim poder lutar. Por quê? Quando eu cheguei no trabalho no outro dia, as pessoas falaram: "E a prova, como é que foi?" Eu peguei e falei assim: "Ah, cara, eu acho que não deu certo", né? Aí vi as pessoas dando risada, sabe? Eu, ah, ficou falando que ia passar lá, reprovou, não sei o quê, né? E quando veio para mim, veio um ragaque, né, da reprovação. E para mim, cara, chegou no meu setor aberto esse ragaque. Passou na administração, a professora viu, todo mundo viu lá, reprovado. Chegou assim para mim, aberto, cara. Todo mundo viu, sabe? Eu achei, assim, achei até ridículo dessa parte. Mas foi assim, a minha experiência. Mas, cara, aquilo ali me serviu. Falou assim: "Você quer saber, meu? A próxima que eu for fazer vai ser com sangue no zóio." Só que o que aconteceu? Me deu um abatimento, cara. Eu falei: "Você quer saber? Eu não quero aprender japonês." Então, o segundo ano, eu não quis mais fazer a prova. O terceiro, eu peguei e falei assim: "Você quer saber, meu? Eu vou batalhar por isso." Então, no começo desse ano, eu comecei. Eu comecei a batalhar, comecei a batalhar, comecei a batalhar. O meu caderno, em todo o tempo que eu trabalho, eu vou anotando, ó. Esse aqui é o meu caderno de trabalho. Ó, tudo isso daqui são palavras que eu aprendo durante o trabalho. Como xingar japonês, como agradecer japonês, tem tudo aqui. Eu anoto tudo. Tá tudo anotado. E quem trabalha comigo sabe que isso daqui é verdade. Quando eu comecei a estudar para o Norikushiken, eu falei assim: "Eu preciso aprender sem kanji." Como é que eu aprendi o sem kanji, galera? Eu peguei no livro, né, quais os kanjis que caíam, e tá aqui, ó. Tá aqui os kanjis. Eu peguei e anotava ele. Eu anotei os 100, 110 kanjis. Quando eu anotei que eu sabia já o que significa, por exemplo, o kanji lá de viver, né, o mareiro, aí vem lá o de estudar, benkyo, mão, te, perna, ashi. Eu peguei, anotei tudo o kanji. Na frente eu anotava o que era o significado. E ali durante o trabalho, cara, eu começava a fazer, né? Yama, o que que é Yama? O kanji de Yama? Beleza, Yama, montanha, Yama, montanha, Yama, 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 Yama. Vamos pro próximo. Então todo dia eu escrevia cinco kanji, eu aprendia cinco kanji por dia. Cinco kanji, aprendia, cinco kanji, aprendia. Então assim, dentro de um mês eu decorei 110 kanjis. Depois que eu decorei, eu falei assim: "Agora eu tenho que colocar em prática", tá? Aí eu ia lendo. Quais os livros que me ajudaram muito, cara? E esse livro aqui vai me ajudar agora a tentar o Norikushiken 4, se Deus quiser. Esse aqui é o Nihongo Challenge. É um, ó, rasgou aqui, acho que o cachorro mordeu aqui, ó. É N4 e N5. Com esse livro, meu, é certeza que você vai aprender a parte do kanji, né? Da gramática. Do kanji, na verdade, né? A gramática ainda não fala muito aqui. Aqui, na verdade, nem tem gramática aqui. É mais o kanji mesmo. Eu tenho certeza que você, se você seguir isso daqui, cara, você não vai ter dor de cabeça. Você vai bem. Por exemplo, vou mostrar como que ele é fácil, ó. Tá vendo aqui que eu falei do kanji de amar? Aqui ele fala, ó, tem inglês e tem português. É montanha. Aí ele fala para você começar os risquinhos, ó. Tá vendo? Aí você começa a riscar, você já começa a entender qual é a forma e o jeito que escreve o Yama, tá vendo? É o primeiro risquinho, depois você escreve esse do lado, tal, tal, tal. E assim vai. Aí ele fala sobre o Yama, tal, aí embaixo dá uns exemplos, ó. Então foi assim. 110 kanjis foi em cima desse livro aqui, do Challenge, Nihongo Challenge, tá? Você acha na livraria, custa 1.300 ienes. 1.300 ienes para a sua educação, pessoal. Vale a pena batalhar um pouquinho, tá? Aí eu acho legal no final, no final do exercício, ele tem uns exercícios, né? Então é muito bom, cara, desenvolve demais esse daqui, tá? Com a empresa, a gente aprende um pouco nesse daqui, ó, no Minanon Nihongo. Aqui a gente aprende a gramática, aqui a gente aprende
é bastante coisa, né? O a, o e, essas coisas de gramática eu sou ruim, mas eu desenrolo, né? Então, esses dois livros que eu acho que é excelente você ter, né? Você ter para poder aprender o Nihongo. Outra dica que eu dou, baixem simulado na internet. Esse aqui é o simulado que eu fiz, que me ajudou bastante, N5. Então, por exemplo, esse caderno aqui é de leitura, né? São 30 minutos para você fazer esse exercício. Então, você vai imprimir e você vai fazer o seu tempo, como se fosse na prova mesmo. Esse aqui é de leitura, não, esse aqui é aquele de audição, né? E deixa eu ver aqui. Tem esse caderno de audição. Aí esse daqui, ó, é o. Deixa eu ver como é que fala aqui. É a parte da gramática, ó. Isso aqui é igualzinho à prova, tá? Então baixem simulados na internet. Eu não vou deixar a descrição do simulado, porque eu baixei esse daqui. Aí quando eu vejo, cara, ele tava faltando um pedaço. Fiquei com uma raiva. Eu não sei se é pago, eu só sei que não deu certo. Então, pra mim, resolveu numa parte, mas chegou no finalzinho e eu não consegui concluir. Mas é muito bom, cara, pra você ter uma noção mais ou menos, tá? Se você conseguir baixar ele completinho, sem faltar pedaço, então vale a pena. É muito bom, cara. Esse simulado é muito bom mesmo. Mas para você que mora aqui em Izumo, que trabalha aí pela Avance ou pela Fujiarte, as duas empreiteiras, elas apoiam, tá, essa parte de estudo. Então procure, tá? Procure aqui que tem e é de graça, cara. Muitas vezes é de graça. O meu não é de graça, né? Então não sei ali pro lado da Avance, mas o meu da Fujiarte é de graça e eu agradeço muito essa empresa porque, cara, é uma preocupação que ela tem com os brasileiros, né? E não aprende quem quer, né? Tá lá, de graça, pessoal. Aí, não sei. Agora, conforme tá esse negócio de corona, o negócio tá sendo online, tá? Então, fica mais confortável ainda, porque você não precisa nem sair de sua casa. Então, procure. Gambater, gambater, gambater que vai dar certo. E eu vou abrir pra vocês, em primeira mão, essa cartinha. Essa cartinha é a carta de aprovação do Norio Kishiken. Eu agora tenho um certificado de japonês, né? Eu tenho esse certificado que vai me garantir a minha apresentação. Se eu for pedir um emprego, eu falo assim, ó, eu tenho um N5, né? Ah, mas precisa do N4. Beleza, eu tenho N5. Alguma empresa vai precisar do N5, né? Eu não sou mais aquele cara que vai chegar num lugar e vai falar assim, mas que é o seu nível de Hyogo? Falar, mais ou menos, eu entendo mais ou menos. Não tem, eu tenho um N5. E o japonês sabe que o N5 ele tem um. Ele sabe que. Sabe, cara, sabe. Se você tem um N5, ele sabe que você sabe falar alguma coisa. E aí vem as oportunidades. Eu vou estar abrindo aqui em primeira mão com vocês, pessoal. Vamos ver o que tá escrito aqui. Como que abre esse negócio? Nossa, que bonito! Esse aqui é o certificado, cara. Nossa, é o certificado, galera. Eu não sei se é esse certificado mesmo, se tem algum outro, mas olha aqui para você ver. PACED, né? Passei na risca ainda porque são 180 pontos, eu fiz 90. Então precisa de 80 para passar, eu fiz 90. Mas o importante é passar, né, não? Então tá aqui, ó. PACED. Ah, cara, eu vou falar a verdade, eu tô feliz demais por isso daqui, né? Aí tá falando aqui em inglês aqui, eu não entendo inglês, mas este é um certificado com seu nome pessoal da aprovação na Japanese Language Proficiency, na teste de proficiência da língua japonesa. O teste feito em julho de 2022 é administrado pela Japão Educacional Exchange Service em Fundação do Japão. É mais ou menos isso. Meu inglês é mais ou menos, né? Mas tá aí. É um certificado da aprovação do Norio Kishiken nível 5, galera. E é isso, pessoal. Eu fiz esse vídeo para incentivar você, tá?
que você busque os seus ideais. Eu não aceito você estar aqui no Japão, ah, eu só vou ganhar dinheiro e vou embora. Pessoal, aprenda Nihongo, saiba falar, saiba se virar, nem que for para aprender xingar o japonês, xingar. A gente não xinga japonês, mas às vezes precisa, né? Às vezes precisa dar aquela, né, aquela retrucada, né, não? Meu, não vai te arrancar uma perna, um braço você estudar, ó, 10 minutos, 20 minutos por dia, sabe? Mas aprende, cara, que abre portas, as portas se abrem, cara. Hoje mesmo já tive oportunidade de emprego aí fora, cara. Ah, o pessoal fala, ah, só tem burata, é burata. Meu, tem 65 empresas que pega aqui em Zoom. 65 empresas. Ah, você tá falando mentira. Vai lá no Haruaku perguntar. Só que chega lá, a pessoa pede um mínimo de Nihongo. Pessoal, um mínimo de Nihongo. Aí você chega lá com essa cara de papel sulfite pedir emprego pra japonês. Aí você vai falar o quê? Nihongo akaranai. Galera, para com esse negócio de Nihongo akaranai. Isso aí já é coisa do passado. Abre a cabeça. Eu não tenho olho japonês. Eu tenho traço japonês. Eu pareço aqui um indiano, né? Mas quando eu falo pro japonês fala, sugune, nihongo jozo, vem jozo janayo. Eu, gambarimasu, ichikotoba, mainichi, oboimasu. Aí ele, jozo, vem, não é jozo, eu não falo jozo japonês, eu não sou jozo, mas eu falo. Aí, ó, wakata, wakata, aí eu desenrolo a conversa. Mas, gente, pelo amor de Deus, não fala mais. Eu sou nihongo akaranai, meu. Aprenda a falar, um pouquinho que seja, sabe? Aprende uma palavra, um não sei o quê, sabe? Tá? Aprende o setor que você tá. Aprende o nome das coisas, sabe? Olha como que eu aperto essa máquina. Aprende a falar, como eu ligo a máquina. Olha, a máquina parou, a máquina desligou sozinha, deu um problema aqui. Aprenda, vai conversando com o japonês, tá? Desenrola o negócio. Mas não fica parado, não fica parado aqui que o Japão é bom demais, cara. Depois que você aprende a falar um pouquinho, eu tô fazendo amizade com o japonês. Meu, japonês é firmeza. Cara, japonês meu, é firmeza. Meu, eu tô conhecendo um chachô de empresa. Eu converso com os caras têm empresa, meu, tá cheio da grana. E eu tô lá conversando lá, sabe? Dá pra falar, mas, dá um xigotô aí pra mim, dá um emprego, né? Dá, meu, dá certo. Mas você tem que estar preparado, você tem que estar no lugar certo, cara. Você tem que estar buscando alguma coisa, né? Eu quero que esse vídeo seja de incentivo para você. Não desiste, cara. Vai pra cima, guerreiro. Vai no 5, vai no 4, vai no 3. Eu sei que tem gente aí que vai assistir que tem um N3, cara. N2, N1. E o cara não vai parar de estudar, porque se parar enferruja, trava tudo enrosca, né? Esses dias eu tava até brincando com o pessoal no elevador. O japonês entrou assim e falou assim: emoyon. Mas deu um branco assim na minha cabeça que eu não sabia o que era o yon, cara. Tipo, que tava o elevador lotado. Aí ele falou, eu falei brincando, né? Eu falei assim: nankai desu ka? Aí ele falou assim: emoyon. Aí eu parei assim: deu um branco. Mas dá branco mesmo, sabe? Dá branco mesmo, isso aí é verdade. Tem hora que dá um apagão assim, que parece que resetou. Tem que fazer né? Tem que reiniciar a máquina. Eu fiquei conformado, eu falei, cara, eu não entendi o Yon, cara. O N eu entendi, mas o Yon, eu falei, o que é Yon, cara? Olha, tem hora que some os bagulho da cabeça, né? E o pior não é isso, gente. O pior não é isso. O pior é quando eu falo para japonês o que que significa isso aqui, o japonês não sabe. Já aconteceu com você? Já aconteceu? O japonês não sabe, pergunta, não sabe o que que é. Ele fala o akaranai, de tão difícil que é o idioma. E então, por isso que eu falo para você, vai atrás do Nihongo, né? Aprende a se virar e vai dar tudo certo, tá bom? Eu não vou deixar o vídeo muito longo, na verdade até fico mais longo mesmo, mas eu espero que você tenha assistido até o final. Se você assistiu, deixa o seu like. Deixe o seu joinha. Cara, que Deus abençoe aí o seu estudo, que Deus abençoe a sua estadia no Japão, que você aprenda a se virar, não depender dos outros. Ah, vou na prefeitura, não sei falar, Nihongo Karanai. Gente, taca a cara. Chega lá pro japonês e fala assim, ó, gomenasai, né? Nihongo dake, chotto dake wakarimasu, né? Ah, já... Ah, não...
Mai namba hitsuyo desu ka? Aí falei errado ainda. Mas é isso mesmo. Tem que falar, tem que meter a cara, falar errado. Você sabe por quê? Porque é errando que se aprende, né? Outro dia eu tava, fez um vídeo aí com um japonês. Aí eu peguei e falei da água-viva, né? Eu falei assim, nossa, kurage e paiaro, né? Aí, ó, paiaro, né? Aí eu perguntei pra ele assim. Aí ele falou assim, ah, você nadou? Eu falei assim, ah, oyogimashita. Aí ele falou assim, oyoida. Aí eu falei, oyogimashita. Aí ele falou, oyoida. Aí era outra forma de falar, nadei, né? Aí eu falei, caramba, oyoida? Aí ele falou, oyoida. Aí eu falei, oyoida. Não, então é assim que aprende. Vai jogando as coisas pra cima, que as coisas vão acontecendo naturalmente, tá bom? Fiquem com Deus, um abraço e vamos buscar agora em dezembro o nível 4. E eu vou voltar aí com o nível 4. E se eu não voltar em dezembro, eu volto em julho do ano que vem. Mas sabe o que é? Eu não desisto, galera! Chama!